Olha só, vocês têm uma faixa no filme Alegria, é isso mesmo? Uma música? Sim, foi a primeira música que a gente tocou, foi Fight, que também foi a nossa primeira música de trabalho. E foi um convite maravilhoso. Na verdade, é um remix, né, que tá no filme. Ah, que legal. Esse filme ele foi apresentado em Cannes Sim, e sim. Festival de Brasília. É. E teve também algumas sessões lá no Rio, umas sessões especiais, e, enfim, filme lindo do Felipe. Quem que é o diretor? Felipe Bragança. Ah, que legal, hein? Que bacana. E, meu, vocês têm música numa Malhação também? É, a Vocês gente são. teve uma música em Malhação, que foi Eyes for Eyes também. Hã? Pode falar no microfone, Gabriel. Não, Eyes for Eyes, a segunda que a gente tocou. A segunda que vocês Isso. tocaram. Que legal, hein? Tá numa Malhação desse ano? Não, foi do ano passado. Olha Foi que da legal. temporada passada, né? Aliás, teve gente até que participou de reality show aqui, né? Tá escondida ali, né? Dona Joana, é isso mesmo? Do Geleia do Rock. Quem mais São participou? três. São Metade da três. banda só. Metade da banda. Que legal, hein, meu? Não, legal que vocês continuaram juntos. Rendeu frutos, né? Rendeu frutos. Aprenderam alguma coisa lá, pelo menos? Não, Gabriel. Pô, claro. Pra caramba. Pra caramba, né? Com certeza. E vocês estão aqui, estão Pô, ali a gente produzindo. conviveu com muita gente boa que a gente nem fazia ideia, né, que existia. Que legal, viu? Fica pra caramba. Ah, é um tipo de reality diferente, né? Pelo menos ele contribui com cultura e música. É, né? É diferente. A gente entra com a cabeça de tocar mesmo, né? A gente não entra naquela de. Não é uma competição, assim. Tipo, você não tá Não pensando em ganha um ganhar um milhão de milhão, reais. né? Você ganha amigos, né? Pelo que eu vi, né? Que legal, hein, meu? E quando é que sai o próximo EP, então? Então. Veja bem. Veja Já bem, esse saiu, veja bem. é. Ele saiu, não saiu, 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 não saindo, mas. Já tem duas pra É, tem download. duas músicas pra download já Ah, e tem duas tal. músicas. Onde a gente acha essas músicas? Qual é o endereço de vocês na web? No nosso Facebook e a gente também tem um site, é tipo isque.com. Que legal, E no hein, meu? SoundCloud também. No É, SoundCloud saiu também. bastante música. Que barato. É, a agenda de vocês também, acho lá. Sim, tudo. E Tudo tá aí, no tem algum site. outro show próximo, depois do Lollapalooza, vocês vão se. É, a gente tem no Estúdio RJ. Ô, Cedo Sentado tem lá também? Que legal, Sim, hein? sim. Esse projeto é bem legal, né? Muito bacana, muito Que é bacana. cedo e é sentado. Pra mim, eu que sou velho, adoro esse projeto. Eu durmo cedo, é de graça. De Ó, não gasto graça dinheiro, ainda. durmo cedo, né? E ainda sou E de graça tem sentado, né? injeção na testa, né, cara? Então. Ah, pô, imagina tipo isso que então que é legal. Pô. I just want.